tempered star, a little liquor on my lips. I let him climb inside my body and held him captive in my kiss. And there's a storm you're starting now. And there's a storm you're starting now. And there's a storm you're starting. Papai te ama! Nação! Vamos! Vem, nego! Torcedor do América em todo o Brasil e presente aqui no Estádio Independência em Belo Horizonte. Veja o Vitor Rangel. O Gabriel estava na marcação. Ele dançou na frente do Gabriel. Bateu com a perna direita. O Giovani chegou a tocar. Dividiu, bateu pro gol, houve o desvio, chute! Vitor Rangel! Gol! Do América! O camisa 9 apareceu, Vitor Rangel pegou o rebote! Olha só a jogada, dividido por Rafael Bastos, ele chuta pro gol, a sobra, Vitor Rangel de goleiro! Vitor Rangel limpou bem a jogada. Olha o Vitor Rangel, bateu pro gol! Gol! Do América! Vitor Rangel! 27 minutos! Segundo tempo! O América na frente do Vitória, 1-0. Olha a jogada do Vitor Rangel, limpou bem pra cima do Vitor Ramos. O América tem muita gente e vai chegando com o Pablo, vai avançando, joga a bola na frente, rolou Vitor Rangel! Tentou tirar o Bruno Rodrigo, o Pablo recebeu, carregou e com muita calma achou o Vitor Rangel. Guilherme, Fábio Rangel, vai usar velocidade, vai pintar o fio, o segundo gol do CRB, passou! Gol! Fortaleza de Ferroviário na cena. Olha o chute do Vitor Rangel!
cruzamento é bom, Regis, pro meio, pode pintar. Santo Brasil, disparo, gol, gol de Cafetaleros, 2-2, la pena máxima engañando al guardameta, y este duelo, vaya, está parejo. Lo ejecuta muy bien, alcanza a recostar el cuerpo hacia la izquierda, ya llegando ahí abriéndose bien camino. Después de la asistencia se la ponen al capitán, podría disparar, la pelota le queda complicada, viene la pasada, viene el disparo, el centro, gol, foi pra bola, bateu no canto, goleiro no outro, gol do CRB!
Vitor Rangel para fazer o primeiro.